se encarga. Por ahí. Não é como a carga. Já está. Uma vida com 1490. Foi ter uma vizinha inglesa, faz umas fitas para prender as orelhas das máscaras para não magoar. Pessoa já deu para o Algarve, já deu para o Alentejo, já deu para a Serra, já deu para a Inglaterra, 14 aninhos. A coisa que ela mais gosta é de estudar. Olha, não faças aquilo que faz o que dávamos para fazer. Que é para quem emborrecer, pai, senão nunca mais. Não, é que eu estava a dizer isso, porque os morangos, o cozido já está tudo no frigo. Os morangos estão um bocadinho assim de cabelo. Então, a partir da manhã, já tenho alguns cozidos e tudo com uma grande dieta. Portanto, pensa se quiseres. Não faço nada, está no frigo, não faço.